Meu caro Teófanes, meu mestre, esta confraternização tem o objetivo de comemorar o quê? Nós estamos comemorando, primeiro, o exame de faixa que nós realizamos hoje. E depois, os aniversariantes do semestre, do primeiro semestre de 2017. Então, essa festa hoje é simples, mas bem, o objetivo dela é bem, bem forte para todos nós que treinamos aqui. Sem dúvida, é isso aí. Então, nós vamos agora aos parabéns, não é isso? Vamos lá, então. Bora. Parabéns para você nessa data. Ausente durante alguns meses por problema de saúde. Então ela hoje vai cortar aqui o bolo e vai distribuir a primeira fatia. E ela vai escolher um para distribuir a fatia. Por favor. E para registrar, hoje é 31 de agosto de 2017. Estamos aqui no CRAS do bairro Largo do Machado, onde outrora funcionara o Jardim de Infância Alaide Ponte Cipriano. Bairro Largo do Machado, Santa Maria Madalena.